Olá, meu povo, bom dia, ó, acordando, acordei assim, tá? Ninguém vai dizer que não, ninguém vai ousar dizer que eu não acordei assim, muito bom dia pra você aí que veio me prestigiar, e é um prestígio mesmo, né, porque essa aula foi adiada 3 vezes, né, e o último adiamento foi ontem à noite. Gente, o vento aqui tá fazendo barulhos, né, não sei, são barulhos aí medrosos, dá um medinho, hein? Bom dia, bom dia. Eu queria pedir muito por favor para vocês que vocês avisassem nos grupos que a nossa aula começou, tá? Porque realmente a gente não conseguiu entrar ontem, como eu falei para vocês, teve um choque ali de eventos. E a gente precisa terminar essa lei, né? A 7716, essa alteração da 14.532 de 2023. E essas leis 14 mil estão pegando, né? Bom dia, me fala de onde você é, de que cidade você está falando. Bom dia para Campos do Jordão, um beijo para todo mundo. E vamos lá, né? Eu falei para vocês que na última aula a gente explicou de onde é que surgiram os conceitos de racismo, o que que a Constituição Federal quis dizer ao determinar que o racismo seria imprescritível, inafiançável, sujeito apenas de reclusão. Vocês muito bem sabem que a gente bateu um papo sobre o fato que racismo não está somente exposto na Lei 7716. Seria loucura a gente considerar que racismo só está na 7716 de 89. E racismo, obviamente, na 7716 de 89, ela vai cuidar de raça, cor, etnia, religião, procedência nacional. Mas a gente conversou sobre o conceito de raça para incluir a homofobia, transfobia. Enfim, eu não vou revisar porque a aula está até disponível aqui. Só que a gente acabou a nossa aula falando que a gente tem esse novo panorama aqui, né? A gente tem a injúria por preconceito previsto no artigo 140, parágrafo 3º, que ficou quem? A religião, opa, ficou religião, condição de pessoa idosa ou pessoa com deficiência. Então, nós temos três elementos aqui que foram inclusos, né? Colocados na lei, no 140, parágrafo 3º. Beleza? Que colocação que ficaram no 140, parágrafo 3º. E vocês sabem que a gente, para estudar isso, a gente precisou o quê? Passar por uma linha do tempo de como esse 140 parágrafo 3º foi surgindo, né? O 140 parágrafo 3º surge com a lei de 97, que cria inclusive o crime do artigo 20 da 776, e que a gente falou que era um microsistema de racismo. Foi o Barroso que falou isso lá no STF, ok? Depois veio o Estatuto do Idoso, adicionando pessoa idosa e pessoa com deficiência, beleza? E lá, em 2023, na verdade, agora em 2023, a gente tem a injúria, né? Ofendendo o quê? Dignidade, decoro, de raça, cor, etnia, procedência nacional. Porque a religião ficou aqui. Eu não vou nem entrar no mérito do porquê a religião ficou aqui. Mas a pena ficou de reclusão de 2 a 5 anos. Qual que é a pena, pessoal, do Código Penal para o crime de injúria preconceituosa? Se você não se lembra, é de 1 a 3 anos. Então, nós temos aqui, ó, de 1 a 3 e daqui de 2 a 5. E a discussão que a gente falou, né, ao final, a gente tinha que saber, de certa forma, se era prescritível, imprescritível, afiançável, inafiançável, e aí? Eu falei para vocês que surgem três correntes, né? A primeira corrente vai dizer que o crime do 140, parágrafo 3º, ela continua imprescritível, mas não é inafiançável. Por quê? Porque a obiter dictum da decisão do STF não tinha o poder de alcançar, de vincular essa inafiançabilidade, que eu já expliquei exaustivamente por que eu não concordo com esse pensamento, ok? A segunda ideia é seguir 100% a decisão do STF para entender que o crime do 140, parágrafo 3º, é imprescritível. Opa, aqui era afiançado e inafiançável. A terceira ideia seria que o 140, parágrafo 3º, só seria imprescritível ou inafiançável
e essa discussão no que tange à religião, tá? Gente, a minha letra tá saindo horrorosa, porque eu não sei cadê a caneta, cara. Eu não sei, eu cacei. Só tô escrevendo com o dedo, né? Então, eu que lute. Eu que lute dessa loucura aqui. Então, ficou o 140 parágrafo terceiro ali nessa situação, beleza? Então, gente, mandando um beijo pra a galera da Parabela que me mandando. Professora, manda beijo pra fulano. Pra tal lugar, vai dar lugar. Beijo pra São Paulo. Beijo pra Presidente Prudente. Esse povo da Parabela, engraçado. Então, a gente tem aqui essa situação, inafiançável, afiançável, não sei, a gente tem três posições. A realidade, pessoal, é que essa posição aqui, pela premissa lógica do que a gente entende de interpretação de leis penais, ela é absurda, tá? Não posso ficar assim, eu só tenho duas saídas. Ou eu acho que o 140, parágrafo terceiro, é prescritível, é afiançável, porque eu afasto completamente a decisão do STF, né? E aí seria até a quarta corrente que eu esqueci de colocar, 140, parágrafo terceiro, é prescritível e afiançável, tá? Ou eu entendo assim, tá? Que ela é prescritível e afiançável. Por quê? Porque a decisão do STF era anterior a uma modificação legislativa e que sequer ela conseguiria prever algo que não teria sido mudado, ela não tem como prever o futuro. Aí lá na frente, a gente vai separar esses tipos penais, então a gente vai definir. Ou você entende que a decisão do STF, ela se aplica nesse 140 parágrafo terceiro, porque o 140 parágrafo terceiro, ele não sofreu aí uma modificação no sentido de ocorrer uma abolição crimes. E sim, algumas partes do 140, parágrafo 3º, que transmutaram geograficamente de tipo. Saíram do 140, parágrafo 3º, para integrarem o artigo 2º-A da 776, que é a posição a que eu defendo, tá? Então, para mim, a decisão do STF sobre imprescritibilidade, pelo menos, eu nem vou entrar nesse mérito aqui de afiançável e inafiançável, tá? Então, assim, a primeira e a segunda corrente para mim são as mais coerentes, porque eu entendo que quando o STF decidiu, ele decidiu olhando para raça, cor, etnia, religião, ele decidiu entendendo para pessoa idosa, para pessoa com deficiência e não somente para uma questão de cor, tá? Porque quando ele decidiu, eu já expliquei para vocês, ele utilizou a regra da lei que instituiu a alteração do parágrafo terceiro e a necessidade de um sistema de racismo que não se esgote na 776. Então, passando essa premissa, essa terceira corrente, falar que não, só na religião, ela não tem razão ontológica, hermenêutica de ser, tá? Eu não posso fazer uma divisão. Não, agora a gente, porque eu tô trabalhando com uma ideia de previsibilidade de futuro numa decisão do STF, não existe isso. Numa decisão de repercussão geral, que envolvia todo tipo penal e não pedacinhos do tipo penal. Então, se a decisão do STF envolvia todo tipo penal, ainda que a gente tivesse um caso concreto envolvendo uma situação de racismo em razão de cor, eu não posso dividir, eu não posso subdividir, repartir uma decisão de acordo com a forma que eu quero aplicá-la a partir de uma transmutação geográfica de tipo. Beleza? Então, ou você fala que o 140, parágrafo 3º, ele não se aplica de jeito nenhum à decisão do STF, e aí beleza, você fala, não se aplica porque a alteração legislativa é suficiente para anular essa decisão. Ou você entende que a decisão ela tinha bases e conceitos que não foram esgotados em razão dessa transmutação geográfica. E aí eu deixo uma pergunta para vocês. Existe algum momento, alguma situação da lei 776. Beijo, gente. Eu vou dando beijo para pessoas que estão mandando aqui. Existe alguma situação da lei 776, uma situação de injúria racial, de alguma coisa, em que o autor ele possa preferir cair na lei de racismo do que nessa bagunça que ficou aqui, a injúria do Código Penal? E aí? Pergunto para você no chat. Existe alguma situação que o cara cometa uma injúria racial que ele queira ficar na lei de racismo e não no Código Penal? Deixa eu olhar aqui no chat.
ninguém, falando nada. Primeira coisa que a gente conversou, né, é que não houve. Opa. Não houve abolição de crimes, né? Em relação à raça, cor, etnia, procedência nacional no âmbito da injúria. Até porque a injúria racial antes nem previa todos esses elementos, tá? Não houve abolição de crimes. Mas, em relação a alguns elementos anteriores, mas em relação à raça, em relação à cor, a gente teve sim uma modificação de pena. Lembra disso? Não lembra disso? Lembra disso? A gente houve uma modificação de pena. Então a gente houve uma novatio, a gente adiante uma novatio leges in peges. Como assim, professora? Em relação à raça, em relação à cor, a pena do Código Penal era de 1 a 3. Agora, em relação à raça e cor, a pena da 776 de 89, ela é o quê? De 2 a 5. Imagine que a pessoa, tá? Imagine que a pessoa tenha cometido o crime antes da nova lei. Então ela cometeu o crime em 2022. Ela comete um crime que envolve injúria racial, né? Ah, sei lá, chama o cara de macaco, joga uma banana para ele, como as cenas inaceitáveis que nós tivemos no futebol espanhol envolvendo o Vinícius Júnior. Ela comete exatamente, indubitavelmente, o crime do artigo 140, parágrafo 3º, que a gente acabou de falar. E aí? Existe uma situação que o cara comete o crime em 2022 e ele queira essa pena aqui de 2023? Oi, gente, a aula é síncrona. Conversa comigo. Me ajuda. Eu vou esperar alguém tentar responder alguma coisa. Porque vai que isso é uma questão de prova. Vou responder, já que ninguém quer falar comigo. O Código Penal, ele previa no artigo 140, parágrafo 3º, a injúria racial por raça, cor, etnia e origem, né? E religião. Raça, cor, aqui eu vou pôr etnia e origem, tá? Ok, raça, cor, etnia, origem. Que origem é procedência nacional, passa a ser na 776. Eu posso retroagir lei nova em prejuízo do réu? Não posso. Não posso retroagir lei em prejuízo do réu. Mas eu posso retroagir lei que beneficia o réu? Posso. Presta atenção, eu não tenho como falar que se trata de uma novatio legis in peges condicionante, que ouviu essa palavra. Ou uma novatio legis in peges, como é que fala? Mitigada. Não, não tem como. A nova lei ela é prejudicial. Mas existe uma situação, uma única situação, em que o cara pode querer se enquadrar na 776 e não no Código Penal, porque em uma específica situação, essa pena vai ser melhor para ele. E aí eu falo para vocês, a gente sempre trabalhar com o código aberto. Olha aqui, ó. O 140, tá? Tô no site do Planalto. O 140, a injúria racial, ela tem disposições comuns aqui no 141. Eu quero que vocês observem com bastante atenção que em relação à injúria cometida em quaisquer modalidades de redes sociais, a pena é o triplo, tá?
Eu só quero que você lembre disso, que a injúria racial cometida por meio de rede social ou por meio de divulgação aplica-se o triplo da pena. Levando isso em conta, quanto ficaria essa pena aqui, né? Se é o triplo, se eu vou multiplicar por 3, eu não sou boa de matemática, mas o mínimo que eu vou saber é que a pena vai ficar de 3 a 9. 3 a 9. Observe isso. Essa pena de 3 a 9, ela é melhor ou pior do que de 2 a 5? Mas, professora, na 776 também tem qualificador, alguma majorante que envolve as redes sociais? Tem! Vamos lá olhar. Olha só. Lá no artigo 20, nas novas disposições que nós vamos conversar, está escrito o seguinte: que entre as tão variáveis causas de aumento, a gente tem o artigo 20, parágrafo 2º. Tô conseguindo selecionar. Se quaisquer, né? Se qualquer dos crimes. Ah, não tá indo, gente. Se qualquer dos crimes. Ó, o parágrafo 2º, 20, parágrafo 2º. Se qualquer dos crimes previstos nesse artigo foi cometido por intermédio dos meios de comunicação social, de publicação em redes sociais, na rede mundial de computadores de publicação de qualquer natureza, pena de 2 a 5 anos. Só que, olha só, primeiro, que a qualificadora aqui, ela não compete com a pena do Código Penal. Então, ainda que, tipo, que essa qualificadora valesse, a pena ia continuar sendo de 2 a 5. Segunda coisa, que essa qualificadora é somente do artigo 20. Não se aplica ao artigo 2º-A que a gente está conversando. Então, observe, pessoal. No caso de injúria por raça, cor, etnia e procedência nacional, o autor, se cometeu por meio de rede social, ele pode invocar a retroatividade de uma lei em tese maléfica naquilo que lhe é benéfico. Só que, assim, vocês sabem que eu não posso fazer combinação de lei penal. Eu vou ter que receber a 776 por completo. Então, o benefício de ser uma ação penal pública condicionada à representação vai ter que cair por terra e transformar-se num crime de ação penal pública incondicionada. Mas imagine que a representação já tenha sido feita. Para ele não faz diferença, entende? Imagina que ele já foi denunciado, inclusive. A representação andou, já passou todos os prazos, inclusive, de a gente conversar de retratação da representação. Então, nesse caso, ele pode muito bem requerer, para fins processuais e penais, que retroaja a lei nova, 14.532 de 2023, porque em razão da pena, a pena ali é mais benéfica. Inclusive, gente, se tiver em fase de execução, ele pode entrar com pedido de revisão criminal. Não, eu quero que aplique a pena de 2 a 5. O mínimo e o máximo são muito diferentes. Então, existe situação em que a pessoa possa realmente pedir, invocar que uma lei, que uma novatio legis in pejus, ela retroaja, porque em razão da sua pena e em razão de condições particulares do réu, ela é benéfica. Beleza? Ela é benéfica. Como eu falei, não tem como a gente conversar e falar sobre uma novatio legis, chamá-la de novatio legis in melius, condicionada. São nomenclaturas que as pessoas vão inventar, mas que não existem. Tá? A gente tem que se apegar ao direito penal de forma técnica, parar de ficar inventando nomenclatura. Beleza? Bom, pessoal, finalizado tudo isso que eu falei, a gente está conversando aqui na nossa 776, na nossa aula de hoje, sobre as principais modificações que foram aí trazidas no bojo da lei 776. Eu também falei para vocês que a injúria racial tem causa de aumento, né? Uma causa de aumento de um terço, tá? Até a metade, no caso de ter sido praticado por funcionário público no exercício das suas funções ao pretexto de exercê-las, tá? Essa causa de aumento, ela não está prevista em um parágrafo do artigo 2º-A, ela não está prevista no inciso do artigo 2º-A, ela está prevista lá no artigo 20B.
Então, se você está fazendo anotação aqui de tudo que a gente está conversando sobre o artigo 2º-A, é interessante que você copie e cole esse artigo 20B para que você se lembre dessa causa de aumento. Lembre-se dessa causa de aumento agora no artigo 2º-A. Então, de novo, o artigo 2º-A tem pena de reclusão de 2 a 5 anos. A primeira causa de aumento é de metade se o crime for cometido mediante o concurso de duas ou mais pessoas. E a nossa segunda causa de aumento é se o crime for cometido por funcionário público no exercício das funções. Beleza? Primeira majorante, duas ou mais pessoas. Segunda causa de aumento, segunda majorante, se for cometido por funcionário público no exercício da sua função. Ei, acorda, acorda! Tem qualificadora? Tem causa de aumento na injúria racial da 776? Se ela for cometida por rede social, tem? Não tem, não tem. A causa de aumento referente à prática por meio de redes sociais, ela está ligada somente ao crime do artigo 20. Infelizmente, o legislador errou muito aqui. Errou muito. Mas, de qualquer forma, não ia fazer. Oi, Ariadne. Não ia fazer muita diferença, tendo em vista que a qualificadora tem a mesma pena que o artigo 2º-A trouxe, de 2 a 5. Beleza? Passando rapidamente, porque a gente precisa, né, rapidamente rever o que que tem na 776. Eu já falei isso várias vezes nas minhas aulas. A lei 776 é uma lei extremamente prolixa, é uma lei que nem deveria ter esse tanto de falatório. O artigo 20, o artigo 2º-A, esgota qualquer conduta discriminatória. Mas, como eu expliquei para vocês, a lei 7, em 89, quando lá nasce a lei 776 de 89, ela não tinha o artigo 20, ela não tinha o artigo 2º-A, que é agora de 2023, ela tinha um monte de tipo penal que você tinha que ali, ó, ficar observando as elementares do tipo em cada um. O artigo 3º começava falando sobre impedir o acesso a alguém devidamente habilitado a qualquer cargo de administração direta e indireta, bem como concessionar serviço público. Aí, o artigo 4º fala negar ou obstar emprego em empresa privada. Ou seja, meu irmão, era só colocar negar ou obstar emprego. Para que eu crio um tipo penal para falar que é da ação, na esfera pública, o outro tipo penal da esfera privada ainda bota a mesmíssima pena? Não faz sentido, não faz sentido. Mas é isso, né? Eu só quero que você se lembre que o parágrafo 1º fala que incorre na mesma pena. Quem por motivo de discriminação de raça, cor, praticante ou prática resultando do preconceito de descendência ou origem nacional ou ética, ou seja, o parágrafo 1º exclui o quem de novo? Religião. Então a gente vai trabalhar com as exclusões mesmo. Deixar de conceder os equipamentos necessários ao empregado em igualdade de condições dos demais trabalhadores, impedir a ascensão profissional, tá? Benefício profissional, ou proporcionar ao empregado tratamento diferenciado no ambiente de trabalho, especialmente quanto ao salário, beleza? Então, sei lá, olha, você é muçulmana, a gente não vai te dar aqui, não vou te dar um aumento que todo mundo tem, porque você não pode, sei lá, tocar em carne de porco. Eu não tenho como enquadrar aqui, porque a religião não ficou. A religião não ficou. Ficou raça, cor, etnia e procedência nacional. Inclusive, tem preconceito de descendência, tá? Descendência, de filiação. Ok? Ok? Toma cuidado com esse parágrafo primeiro. Agora, olha o parágrafo segundo. Fica sujeito à pena de multa e de prestação de serviço à comunidade. Escreve para mim, por favor, aberração. Por que que é uma aberração? Meu amado, meu querido, se você não assistiu à primeira aula em que a Constituição Federal manda que os crimes de racismo sejam punidos com pena de reclusão, você tá doidão, volte uma casinha para trás, volte para o início do jogo, tá? Então é uma aberração porque nós temos um tipo penal dentro da 776 que não prevê pena de reclusão. Olha isso. O parágrafo 2º coloca a pena de multa e prestação de serviço à comunidade, tá? Incluindo atividade de promoção de igualdade racial, que em anúncios ou qualquer outra forma de recrutamento de trabalhadores, exigir aspectos de aparência próprios de raça ou etnia para emprego cujas atividades não justifiquem as exigências.
Meu amigo, é como se fosse meio que um artigo 28 dentro da 776. Não tem previsão de pena privativa de liberdade. Não tem. Eu não posso considerar que a prestação de serviço à comunidade aqui é uma PRD, porque PRD ela é dotada de conversibilidade. A PRD ela sempre pode ser convertida em pena privativa de liberdade, mas aqui a gente não tem sequer um referencial de pena privativa de liberdade. Tá? Então aqui não cabe. Não cabe nunca, por exemplo, prisão em flagrante. Não caberia HC para trancar o inquérito. E eu te pergunto, existe alguma situação em que é justificável a exigência em recrutamento de trabalhadores com aspectos voltados a uma raça ou a etnia? Mais uma vez, né? Só raça e etnia. E eu já expliquei para você que quando ele fala raça e não fala cor, ele está falando de cor. Ficou de fora. Religião e procedência nacional. Bom, o exemplo clássico de livros é a situação de um casting para atores e eu preciso exatamente de. Ah, é um casting para um filme sobre japoneses, é um casting de filme sobre pessoas pretas ou, sei lá, pessoas brancas, ou eu não sei, e aí eu consigo. Aí. Pra mim deu uma travada. Não sei aí pra vocês. Vamos continuar então. O artigo 5º fala recusar ou impedir o acesso ao estabelecimento comercial, negando-se a servir, atender ou receber cliente ou comprador de 1 a 3 anos, tá, pessoal? Se eu permito o ingresso dessa pessoa, mas eu me recuso a servi-la, artigo 5º, tá? O artigo 6º. Eu falei várias vezes para vocês que a Lei 776, ela não engloba preconceitos, discriminações voltadas à idade. Já falei sobre isso inúmeras vezes, tá? Contudo, ela tem uma forma agravada na lei que envolve a idade. E assim, e tá errado. Toma muito cuidado com o que eu vou te falar, porque tá errado. Vou explicar. O artigo 6º fala que se você recusar, negar ou impedir a inscrição de ingresso de aluno em estabelecimento público ou privado de qualquer grau, pena de 3 a 5 anos. Uma pena imensa, né, para esse crime. E aí ele fala: se o crime for praticado contra menor de 18, ou seja, eu estou utilizando uma situação que envolva idade, a pena é agravada de um terço. Não é agravada, meu amigo, é majorada. Você tá ficando louco? Você não sabe? Eu fico pensando assim, quem que fez essas leis aqui em 89? Agravante, atenuante, qualificadora, privilegiadora, majorante, minorante, são institutos diferenciados. Aqui, gente, trata-se de uma majorante. Ou pode falar que é uma forma circunstanciada. Mas não posso falar que é forma agravada, só que na bendita da sua prova vai cair como agravado. Vai cair como agravado. E se ele perguntar sobre agravante da 776, é quando você recusa, nega ou impede o acesso de um aluno ao estabelecimento de ensino, ele é menor de 18 anos. É uma forma agravada em que a pena sobe de um terço, beleza? O artigo 7º, impedir o acesso ou recusar hospedagem, hotel, pensão, estalagem ou qualquer estabelecimento similar, pena de reclusão de 3 a 5 anos. Eu sempre falo assim, ó, se você consegue ficar sozinho, isolado no local, pense que esse local, então, é só não precisa ser aberto ao público. Hotel, pensão, estalagem, normalmente você vai lá e fica o quê? Quietinha, escondida na sua área. O artigo 8º já vai falar o quê? Bar, restaurante, confeitaria. Não é um lugar assim que você fica sozinho, isolado, né? Eu sei que vocês têm uns bares aí que gostam de ir pra ficar isolado, umas coisas estranhas. Mas normalmente bar é o local que é aberto ao público. Pena de 1 a 3 anos, tá? Não tem como ter tentativa de recusar, tá? Não tem. O artigo 9º é impedir o acesso a recusar atendimento a estabelecimentos esportivos, casas de diversões ou clubes sociais. Mais uma vez. Casa de diversão. Campo de futebol. Tem como eu me isolar nele? Não. Então, se eu chutar aqui esse local, que esse tipo penal tem como elementar do tipo aberto ao público. Agora a gente tem um problema, tá? Aqui a gente tem a palavra base.
Ao décimo. Impediu o acesso e recusar atendimento de salões de cabeleireiro, bares. É uma atequimia, é uma falta de noção do seu legislador, que eu sei lá. Eu quero entender. Vem cá. O que é isso aqui na terra de vocês? Já que essa aula é mais contraída, aí no chat só vale resposta errada. O que que é casa de massagem na terra de vocês? Só vale a resposta errada. Manda para mim. Ou estabelecimento com a mesma finalidade. Termas. Ah, gente. De 1 a 3 anos. Manda para mim. Impedir o acesso às entradas sociais em edifícios públicos ou residenciais e elevadores ou escadas do mesmo. Gente, cuidado pra vocês não levarem banho no que vocês estiverem dizendo, hein? Cuidado! Cuidado! Aí, pessoal, quero só mostrar um negócio aqui pra vocês. Não sei se vocês lembram do caso desse youtuber, né? Ed Júnior, que ele postou a filmagem de uma moradora do prédio dele. Fazendo assim, ó, vou botar para vocês assistir. Vocês lembram que essa aula é uma aula diferente, né? Ah, tá. Então tá, ó. Fala que eu falei. Não encosta na minha cachorra. Você cai fora por quê? Eu não quero ficar com ele. Não quer subir no mesmo elevador que eu, ó. Mulher não quer subir no mesmo elevador que eu. Vai subir. Não quero. Vai subir, você vai subir. Não vou. Então agora vai subir, então eu vou subir também. Eu não sei se vocês se lembram dessa situação, mas basicamente é esse youtuber que é preto, né? Ele entrou em uma discussão com a moradora do prédio dele, que o chamou de macaco, entre outras coisas, e impediu e queria impedir que ele, né, subisse no mesmo elevador que ela, tá? Ao chamá-lo de macaco, ela comete o crime de injúria racial, atualmente previsto na 776. Ao impedir que ele acesse o elevador de um edifício residencial, que era de onde ela morava com ele, ela comete o crime do artigo 11, tá? Do artigo 11. Então, ela comete atualmente o crime do artigo 2º-A e ela também cometeu o crime do artigo 11 ao impedir o acesso a edifício residencial, ao elevador do edifício residencial, em razão de um preconceito de cor. Lamentável. Isso aconteceu no passado, tá? Quem acha que racismo não existe? Artigo 12. Impediu acesso ou uso de transporte público, como avião, navio, barco, ônibus, trem, metrô, qualquer meio de transporte, concedido de 1 a 3. O artigo 13, impedir ou obstar o acesso de alguém às Forças Armadas, que consegue ser uma pena maior do que qualquer outra coisa, 2 a 4. Impedir ou obstar por qualquer meio, forma, o casamento ou a convivência familiar social, reclusão de 2 a 4. Aqui rapidinho, porque já me levantaram essa dúvida, já falei que essa aula aqui para a gente ela é diferenciada, é uma aula de, né, de aprofundamento. Já me perguntaram o seguinte, professora. O islamismo, né, ele não permite que a mulher se case com um homem não que não seja da mesma religião islâmica, salvo se ela abrir mão de vários benefícios, inclusive familiares. Quer dizer que uma mulher muçulmana, ao se casar com um homem, por exemplo, católico, ela deixa de pertencer à religião e ela perde alguns benefícios e honrarias familiares. Se isso não seria alguma forma do crime do artigo 14. E aqui, pessoal, a gente tem dois, né, dois bens jurídicos tutelados brigando, que se trata da liberdade religiosa e dos crimes envolvendo a intolerância, religiosa. Tá? Nesse caso, a tendência que eu acredito é que vai prevalecer a liberdade religiosa, tá? Com exceção em situações em que você tenha realmente aí um risco a bens indisponíveis, como a vida. Eu falo isso com base na decisão do STF envolvendo a transfusão de sangue e testemunhas de Jeová,
em que ele assegurou o tempo todo e asseverou que prevaleceria a liberdade religiosa, salvo nessas condições. Tá? Mas é um tema de discussão, é um tema delicioso para você debater, você quer debater com alguém sobre direito penal, processual penal, esse tema é interessantíssimo. O artigo 16 vem trazendo os efeitos da condenação, tá? Os efeitos da condenação constitui a perda do cargo, da função pública para o servidor público e suspensão do funcionamento do estabelecimento particular por prazo não superior a 3 meses, tá? Então, trata-se de efeitos não automáticos, vocês sabem que é automático, é só touro e oroque, né? Tortura e organização criminosa, beleza? Aí vem esses efeitos da condenação, estão no 16, e a lei tinha acabado ali em 89. Ei, que lei legal, né? Em 89, beleza. Só que aí veio uma lei em 97 e acrescentou novos artigos. Isso não quer dizer que esses efeitos da condenação não se aplicam aos crimes que eu vou trazer agora, que são os crimes do artigo 20 seguintes, tá? Esses mesmos efeitos da condenação vão se aplicar a todos os tipos penais que estão aqui. Mas por uma questão de cronologia de alteração de tipos penais, ela ficou antes de novos tipos penais. E o primeiro tipo penal, que foi acrescentado é do artigo 20. Praticar, induzir, incitar discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião, procedência nacional, reclusão de 1 a 3 anos e multa. Fecha caderno. Meu amigo, pra que eu tenho artigo 3º, 4º, 5º, 6º, 7º, 8º? Pra quê? Tudo se resume aqui em praticar. Induzir é o quê? Fazer nascer a ideia. Incitar. Eu vou reafirmar, né? Reprovocar uma ideia que já existia. Discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia, religião, procedência nacional. Reclusão de 1 a 3 anos e multa. O parágrafo 2º, como eu contei para vocês, ele é uma forma qualificadora do artigo 20, que é o quê? O cometido por meio de redes sociais, rede mundial de computadores ou publicação de qualquer natureza, né? Que vá o quê? Dar visibilidade. Aí a pena, que era de 1 a 3, passa a ser de 2 a 5. O parágrafo 3º, que é novidade, vem falando que no caso desse parágrafo 2º, ou seja, por meio de redes sociais, o juiz pode determinar, ouvido o MP ou a pedido deste, ainda antes do inquérito policial, sob pena de desobediência, o recolhimento imediato do conteúdo, a busca e apreensão dos exemplares, a cessação das respectivas transmissões, a cessação de transmissão radiofônica, telefônica, a interdição das respectivas mensagens ou páginas de informação na rede mundial de computadores. Vamos combinar que em 97 isso aqui fazia sentido, né? Em 2023, transmissão de rádio, televisão, mas ainda tem. Mas muita gente vai ver mais o cometimento de racismo, com certeza vai ser por meio de rede de internet, por essa razão. O quê? A suspensão da página, a suspensão do Instagram, a suspensão da página do Facebook, qualquer outra coisa. E constitui efeito da condenação a destruição desse material. Esse sim, a destruição do material é um efeito automático. O que eu quero que você preste atenção, que você não prestou atenção nesse artigo, é que eu estou falando da possibilidade de busca e apreensão, que é uma medida cautelar, real, previsto no Código de Processo Penal, antes mesmo da existência de um inquérito policial. Olha aqui. E eu estou falando que ela pode ser determinada de ofício. De ofício. Não. Presta atenção. Presta atenção na amplitude do que está nesse artigo 3º. Inciso 2º. Cai na tua prova. Existe uma possibilidade de busca e apreensão de ofício pelo juiz, mesmo antes da instauração de uma investigação criminal? Existe, tá? Tá aqui no parágrafo 3º, inciso 1º, da Lei 7716 de 89. O artigo 2º A, né? Essa técnica italiana de ficar colocando letra com número me dá pavor. Porque eu não sei, matemática eu já era ruim quando era número. Agora colocou número e letra, eu já fiquei maluca. Maxwell não tem código. Essa aula aqui é uma aula síncrona, é um evento do GRAM que fica salvo aqui no YouTube, beleza? Então é o seguinte, artigo 2º A.
se quaisquer, qualquer dos crimes previstos neste artigo for cometido no contexto de atividades esportivas, religiosas, artísticas ou culturais destinadas ao público, reclusão de 2 a 5 anos e proibição de frequência por 3 anos a locais destinados a práticas esportivas, artísticas ou culturais destinadas ao público, conforme o caso. Então, assim, não existe manifestação artística, não existe falarmos de manifestação cultural que envolva qualquer tipo de discriminação, de conduta discriminatória. E aqui, pessoal, eu tenho que falar rapidamente da situação do Léo Lins, tá? Eu vou mostrar uma piada dele aqui pra vocês também no meu celular, eu não quero botar aqui pra ficar no YouTube não entender, sei lá, uma coisa. Rapidamente, eu quero que você me fale o que você acha disso aqui. E olha, pra quem fala, ai, humor pesado, humor ácido, eu acho de verdade que o tipo de humor que eu faço é o mais inclusivo de todos. Eu faço piada com tudo e todos. Que show mais inclusivo do que esse? Eu já cheguei a contratar intérprete de Libras só pra ofender surdo mudo. Não adianta fingir que não tá ouvindo, não. Senão você entende esse aqui? Eu ia trazer o intérprete. Olha essa Pera piada. Aí. Tem mais. Espera aí. Espera aí. Foi, cara, como é que você dá pra piada o mesmo peso que você dá pro crime? Bom, esse dia eu fiquei mal. Sério, um monte de gente me chamando de pedófilo. Eu só fiquei melhor no dia seguinte, quando eu fui no parquinho olhar as crianças, pai. Vai no trepa-trepa agora! Sou completamente contra a pedofilia. Sou mais a favor do incesto. Se for abusar de uma criança, abusa do seu filho. Ele vai fazer o quê? Contar pro pai? Mas, cara, como é que você dá pra... O negro não consegue arrumar emprego. Mas na época da escravidão, já nasci empregado e também achava ruim. Aí é difícil, né? Será que eu continuo? Peraí. Tem mais uma aqui. Como ficar pior? Teste de raciocínio. Quero ver se a mente de vocês já... Não vai carregar, mas ainda eu tinha uma outra piada, né? Que envolvia churrasco e judeus. E aí eu não preciso nem contar pra vocês o teor da piadinha. Entenda uma coisa. Ninguém aqui jamais vai se posicionar com censura. Tá? Mas não existe censura em crime. O nome disso é ius puniente. É jus puniente, tá? Quando você comete um crime e você é responsabilizado penalmente, você não está sendo censurado, meu amigo. As falas aqui não se convertem de forma alguma em falas, né? Eu vou usar só a da escravidão, porque as demais envolviam pessoas idosas com deficiências e até profilia, né? Vocês viram. Eu vou me atentar à raça, cor, etnia, religião, procedência nacional. Eu vou me atentar à cor. Essa piada cometida, de acordo com ele é um artista, pena de reclusão de 2 a 5 anos e a proibição de frequência, inclusive, desses locais. E tem mais. Além dele estar dentro da qualificadora, ele recebe essa causa de aumento, uma majorante, de 1/3 à metade, porque foi feito no contexto ou com o intuito de descontração, diversão ou recreação. Por que essa majorante aqui? Gente, porque simplesmente
essas piadas. Por mais aparentes que sejam, de tons de descontração, de levar na esportiva, de levar na brincadeira, elas fomentam internamente, elas fomentam um discurso preconceituoso e que mata. Então, observe que você dizer que se trata de uma manifestação cultural e de piada para usar como argumento para cometer esse tipo de incitação, de conduta, de indução, de prática discriminatória, essa sim é para rir. Essa sim é para rir. Assim, com todo respeito de quem acha que qualquer assunto pode ser piada, eu ouso discordar, a lei ousa discordar, tá? Eu e a lei, o Código Penal, vai discordar disso. Não posso falar que é manifestação artística e cultural para cometer discriminação preconceituosa, para cometer racismo. Eu não posso falar que era uma piada a minha conduta racista. Porque se foi, ainda que for piada, você não ganha uma isenção de pena não, meu amigo. Não é ânimo jocante aqui, não. Aqui não vai alterar o dolo. Ah, você queria fazer piada? Então, peraí, aqui é majorante. É aquela história, é bom que ensina. Tem hora que o Código Penal tem que vir para falar assim, é bom que ensina. É bom que ensina. Aí o Lelete fala assim, ó, ai, que mundo chato, né? Poxa, eu não posso ofender os outros. Não pode, amigo. Você acredita? Você acredita que você não pode ofender o outro? Você acredita que isso é crime? Se o mundo para você é chato porque você não pode ofender o outro, o problema está em você. Se o mundo for para você é chato porque você não pode cometer racismo como forma de piada, então o mundo não é para você. Eu tô falando, você quer defender o seu direito de fazer piada e viver num mundo legal em contraponto da prática de discriminação, diminuição e morte de minorias. É muito engraçado quando a piada trata do outro. É diferente quando a piada mata a gente. Beleza? Ok? E aí, pessoal, assim, só para resumir, além nem tá falando de loira, tá? Tô falando só de racismo. Só de raça, cor, etnia, religião e procedência nacional. Artigo 2º-B vai falar que corresponde nas mesmas nas previstas no caput, se você não lembra, de 1 a 3, tá? Quem obstar impedir empregar violência para quaisquer manifestações ou prática religiosa, tá? Então não tem como, não há impedimento de que você falar em fechar a igreja evangélica, não tem como isso fazer, proibir marcha para Jesus, não posso proibir. Mas do mesmo jeito, eu não posso, por exemplo, chegar na delegacia e pedir para fechar um centro de umbanda ou de uma cumba do lado da sua casa. Eu não posso ir lá, bater o pé, falar que eu não quero aceitar que haja um terreiro, uma manifestação de terreiro no meio de um espaço público. Não pode. Não pode, tá? Prestem muita atenção nisso. O parágrafo 1º fala que quem fabrica, comercializa, distribui ou veicula símbolos, emblemas, ornamentos, distintivos ou propaganda que utilizem a cruz suástica ou algamada para fim de divulgação do nazismo, reclusão de 2 a 5 anos e multa. Observe, seria uma forma qualificada da discriminação racial? Não, porque parágrafos eles servem ou para excetuar ou para explicar. Aqui é um tipo penal completamente diferente. Então, trata-se, pessoal, de um tipo penal autônomo. Trata-se de tipo penal, anota aí. Tipo penal autônomo. Tipo penal autônomo, beleza? Então, pessoal, no que tange a isso, fabricar, comercializar, distribuir, veicular
Sim, dos emblemas, ornamentos, propaganda que utiliza em cruz suástica ou a cruz gamada para fins de divulgação do nazismo, é um tipo penal autônomo, não é uma forma qualificada do artigo 20. Pena de reclusão de 2 a 5 anos. Pena de reclusão de 2 a 5 anos. A cruz suástica, a cruz gamada, tá? São essas manifestações. Tem que tomar muito cuidado, tá, gente? Porque eu sei que originariamente a cruz suástica, a cruz gamada, ela adivinha de uma manifestação religiosa e que foi aí utilizada, distorcida, entre outras. Só que preste atenção, não é só a cruz suástica ou gamada, mas também símbolos, emblemas, ornamentos, distintivos. A gente tem a águia imperial nazista, que é a águia normal com as cruz suástica, que compreende assim um emblema nazista e que também não pode ser utilizado. Tem vídeo até do meu Instagram envolvendo professor com garrafa, com esse adesivo que traz ali os emblemas. E a partir do momento que você anda com a cruz suástica, a partir do momento que você prega um adesivo, que você tatua um ornamento, um emblema envolvendo a cruz suástica ou gamada, você vai estar veiculando esse símbolo. Ah, professor, mas eu tenho um dolo específico, um especial fim de agir, que era para fins de divulgação nas meu irmão. É presumido que você pode uma cruz suástica ali em você, que você queira divulgar o nazismo. É praticamente presumido. Para que você quer andar com aquela cruz suástica? Para que você quer andar com o sol negro? Com a águia do terceiro reich, que vem com a cruz suástica? Para quê? Se não é para divulgar o nazismo. O cara que fabrica, comercializa e distribui, eu não tenho dúvida. O cara que se utiliza, a partir do momento que ele utiliza de forma pública, ele passa a responder sobre veiculação. Quando eu dava essa aula, eu mostrava. Eu acho que até eu ainda tenho. Deixa eu ver se eu tenho aqui os slides anteriores. Deixa eu ver se eu ainda tenho. Ah, tem. Olha aqui. Eu mostrava a casa desse professor de história de Santa Catarina. Esse professor de história de Santa Catarina, ele, né? Não preciso nem falar para vocês o que que tem aqui, né? A piscina, foi um agrimensor, foi lá olhar, etc e tal, e viu, né, pelo drone, que a piscina dele nós tínhamos a cruz suástica. O inquérito policial foi instaurado e esse professor de história, esse inquérito, ele concluiu pela inexistência de crime, porque quando ele fez dentro da casa dele, dentro da piscina dele, dentro da vida dele, ele não teria esse dolo específico de fins de divulgação do nazismo. Essa foi a conclusão do inquérito, não indiciou ele, mandou para o MP, mas o MP, ali de Santa Catarina, não ofereceu denúncia. O juiz discordou. Mandou aplicar o artigo 28 na época que cabia, e atualmente esse cara vai responder. Esse inquérito foi aberto, né? Ele foi, na verdade, ele deu continuidade para que esse professor responda pelo crime do artigo 20, parágrafo 1º, que é um tipo penal autônomo. Beleza? Todos os crimes do artigo 20 e do 2º ato em causa de aumento de um terço até metade, quando praticado por funcionário público no exercício das suas funções ou a pretexto de exercê-los, falamos, por fim, do racismo recreativo como causa de aumento. E lembre-se, pessoal, que o artigo 20C veio trazendo uma cláusula geral para interpretação de racismo. Na interpretação dessa lei, toda a lei, todo o conceito de racismo, todos os crimes, o juiz deve considerar como discriminatória qualquer atitude ou tratamento dado a pessoa ou grupos minoritários que cause constrangimento, humilhação, vergonha, medo ou exposição indevida e que usualmente não se dispensaria a outros grupos em razão de cor, etnia, religião ou procedência. O que o artigo 26 está falando é assim, ó, meu amigo, não existe racismo reverso. Foi pergunta do MP Minas Gerais. Vai ser pergunta de prova. Não existe racismo. Ah, eu discordo.
Pelo amor de Deus, gente, vai para outra aula. Então, vai procurar alguém. Eu tô te falando que você vai responder na prova. Não tô nem aí se você concorda ou discorda. Não existe racismo no reverso. Não existe. E quem fala isso não é uma construção doutrinária, não é uma construção social, cultural. É a lei. A lei está falando que se as condutas discriminatórias usualmente não são voltadas para aquele grupo. O que eu quero te dizer, pessoal, é que branco pode ser, sofrer discriminação? Pode, mas racismo não. Entendeu? Eu chamar uma pessoa de branquela azeda, palmitê, branquela, do seu quê, pode configurar uma injúria? Pode, mas racismo não. Porque o branco não passa a vida dele sendo constrangido, sendo humilhado, passando situações de vergonha, medo, exposição pela cor. É um em 1 milhão. É uma situação isolada. Não é uma construção cultural e social eu humilhar, eu desprezar, eu constranger, eu causar vexame a uma pessoa branca. Mas o preto, meu amigo, no momento que ele nasce preto, no momento que cara, no momento que é botado no berçário, o preto do lado branco, ele é discriminado. E não me fale que você não sabe disso. E não finja que não é verdade. O preto, na hora que ele nasce, ele é criança, ele não é chamado ali para propaganda de fralda Pampers. Agora até que chama, né? O povo chama de cota, inclusive. O preto, antes da nossa evolução social, antes do atual momento que nós estamos vivendo, não virava princesa da Disney, meu amor. Não virava. E se virasse, não vendia. Beleza? A mesma coisa em relação a etnias, religiões, procedência. Cara, o cristianismo, ele é perseguido em vários lugares do mundo. No Brasil, não. E olha que eu sou cristã. Não, pessoal, discordo. Eu fui cristã, eu sofri preconceito por ser crente, me chamar de crente, bunda quente. O católico. Eu tô falando de cristianismo. Você não sabe o que é cristianismo? A gente não tá conversando a mesma coisa. Católico é cristão, meu filho. É a crença em Cristo. Então preste atenção. O artigo 26 não aceita teoria de racismo reverso. Beleza? Ok? Por fim, o artigo 20D fala que em todos os atos processuais cíveis e criminais, a vítima dos crimes de racismo poderá ser acompanhada do advogado ou defensor público. Advogado para a vítima é obrigatório, delegacia também. Mais uma vez, o STJ, inclusive, em decisão de 23 de maio desse ano, 23 de maio, tem quanto tempo? Uma semana? 10 dias? Falou que é dispensável a presença de advogado em sede de delegacia, tá? Então, ó, a tese da investigação defensiva, ela ganha bastante espaço, principalmente com o advento da Lei 13.245, que alterou o Estatuto da OAB, né? Incrementou prerrogativa de defensores e advogados na fase do inquérito policial, na fase de instrumentos de investigação preliminar. Mas eu não posso falar que o advogado é indispensável em matéria de inquérito policial. Estando lá, ele tem que, né, tem que entrar na sala, tem que comparecer, tem todas as prerrogativas dele. Mas eu não posso deixar de agir no bojo do inquérito policial em razão de não ter advogado. Tá? Lembre-se que no artigo 20D, ela fala que todos os atos processuais, cíveis e criminais, devem estar acompanhados. Ato processual não inclui inquérito policial, porque inquérito policial é procedimento administrativo e não processual. A mesma coisa para o PIC do Ministério Público, procedimento de investigação criminal. Professora, independente de qual seja a religião, caso ocorra barulho, ser alto, posso pedir para que diminua o nível do som? Aí não tem nada a ver com questão de preconceito, tá, Catarina? Tem a ver com perturbação do sossego, tá? Inclusive,
barulho, som alto, ela pode se desaguar em dois crimes: ou a perturbação de sossego com contravenção penal. E se na sua cidade tiver alguém que queira realmente trabalhar na Secretaria do Meio Ambiente, ele vai ter um decibelímetro que vai medir os decibéis daquele barulho que está sendo causado. Para você saber se esses decibéis estão fora do que pode, você tem que olhar o código de postura do seu município. O código de postura do seu município, ele vai dizer quantos decibéis são aceitos para fim de barulho. Se tiver, portanto, acima desses decibéis, aquela secretária de meio ambiente, aqui no DF, chamada GEFIS, ela pode ir lá interditar administrativamente aquele local. Ademais, se tiver acima de decibéis considerados ok para saúde auditiva, se ela tiver acima de decibéis de saúde auditiva, ele nem cai na contravenção penal, ele cai na lei de crimes ambientais, na conduta de poluição ambiental. Auditivo entra, beleza? Ok? Tamo ok? Tamo beleza? É isso, pessoal. E, gente, acabou a minha aula. Eu acredito assim, ó, que na internet existem 1 milhão de professores. Você procura aula no professor que você goste, concorde, acha lindo. Mas não seja a pessoa que numa aula, num evento gratuito, em que o professor está aqui se esforçando para aprender, vem aqui para debater boca. E muito menos boca sobre assuntos que a lei já falou que não é para debater. Eu, como professora, eu tenho o dever de falar para você, meu amigo, minha amiga, não é para debater. O seu argumento não vale diante da lei. Não vale mais. Não adianta espernear. Não vale mais. Não sustente em prova, tá bom? Então, assim, esse é o meu dever aqui, pedagógico. Graças a Deus a gente tem garantido pelas nossas diretrizes de educação básica a liberdade de cátedra, mas a minha liberdade de cátedra ela está atrelada à lei. Então eu tenho que vir ensinar para vocês a lei, independentemente da minha opinião, independentemente da sua opinião, beleza? Um beijo, fiquem com Deus, até uma próxima. Tchau, tchau.